Aí, vá. Até lá, xer, xer, xer. Oh! Aba! Aí foi nada. Nada de nice. Mas... Cara, bug ele, Vem cá, bug ele, Jago. Knock. Quem não, Nardo? Também. Nice, oh! Oh! You'll win, inshallah. Sniper ammo sunne ya. Oh. Flash. You're going to knock. A little? Yes, it's a problem. Odi amma. Oh super. Hey, name the 185. Oh, dance. Boogie dance.